Regeneration, levando a mensagem do Evangelho de Jesus Cristo a todos os que têm sede. Esteja atento à ministração da Palavra de Deus, preparada para o seu crescimento espiritual. Vamos estar aqui nessa noite, para glorificar, exaltar o nome dEle, dizer a Ele que Ele é digno de todo louvor e de toda glória. Não existe outro motivo de estarmos na casa do Pai nessa noite, a não ser para louvar o nome dEle que é digno. There is no other reason to be in the house of the Lord to make His name worthy. Poderíamos estar em tantos outros lugares nessa We'd noite. Be in any other place na verdade, tonight. Mas escolhemos estar aqui na casa do Senhor. But choose to be in the house of the Lord. Oh, existe tantas coisas aí fora There para se so fazer. Many things outside of the world, this temple that it could be doing. Mas como Davi, você preferiu estar aqui nessa noite. But as like David, you decided to Aleluia. Be here tonight. Então ouve esse louvor que diz assim. So sing with me like this song saying. Senhor, eis-me aqui. Vem transformar meu ser no fluir da graça que encontrei em ti. Senhor, descobri que as fraquezas que há em mim podem ser vencidas no poder. Face a face, quero ver-te, meu Senhor, e conhecer o amor que habita em mim. Pode louvar nessa noite junto a ti.
se o lábio está. Levando a mensagem do Evangelho de Jesus Cristo a todos os que têm sede. Esteja atento à ministração da Palavra de Deus, preparada para o seu crescimento espiritual. Eu entendo que Jesus, ele disse, ide por todo mundo e pregai o Evangelho a todas as pessoas. A Bíblia, o livro de Êxodo, capítulo 4. Open your Bible to Exodus chapter 4. Damos as boas-vindas também a todos aqueles que nos assistem pela internet. Que Deus te abençoe. And we'd also like to greet all of those assisting via the internet that God would bless you. Se você está aí, está sendo abençoado, escreva para nós, para que nós saibamos que você está aí. If you're there and you are blessed, then please write us so that we know that you are there. Dê pelo menos um alô e diga assim: Deus abençoe essa igreja, ou peça faça seu pedido de oração. You can just say hello and that God would bless this church, or you can make a request for prayer if you like. Amém. Amen. Amém. Acharam Êxodo 4? We found Exodus chapter 4. Quantos creem que são chamados pelo Senhor? How many believe they are called by the Lord? Quantos creem? Levanta a mão e diga amém. How many believe this? Raise your hand and say amen. Eu digo, eu sou chamado pelo Senhor. Say I am called by the Lord. Amém? Vamos falar. Fala outra vez, está muito baixo. Say it again. We're too quiet. Eu sou chamado pelo Senhor. I am called by the Lord. Amém? Tem algumas pessoas que ainda estão em dúvida se são chamados por There are Deus, some né? people that still doubt whether they've been called by the Lord. Depois eu vou dar um texto para você. Later I'll share a verse with you. Preste atenção, queridos. Quero que você saiba nessa noite que Deus chamou a todos nós. I want you to know tonight that God called all of us. E todos nós fomos chamados por Deus com um propósito. And all of us were called by God with a purpose. Mas apesar dos propósitos da nossa vida serem diferentes, but despite of the purposes in our lives being different, todos os propósitos diferentes, all of these different purposes, vão cooperar para o grande propósito de Deus. For the greater purpose of God. Você crê nisso? You believe this? Nesse texto que nós vamos ler, eu quero antes que você entenda o que estava acontecendo nesse texto. Before you understand what was going on in this text we'll be reading. Deus estava levantando Moisés. God was raising up Moses. Mas Moisés tinha passado uma experiência de vida difícil. But Moses had gone through a difficult experience in his life. Porque ele nasceu em um tempo em que o rei Faraó tinha mandado matar todas as crianças homens. Because he was born in a time in which the king Pharaoh ordered a command that all men would that all todas as crianças boys, do sexo masculino tinham que morrer. All boys had to be killed. Especialmente, somente, aliás, da nação de Israel. And especially from the nation of Israel. E ele nasceu nessa época. And he was born in this time. E então a sua mãe obviamente não o matou e nem permitiu que o matassem. And so his mother would not allow him to be killed. Escondendo Moisés durante um bom tempo da sua infância. And so she hid Moses when he was a child. E mas colocou ele em um cesto. And she put him into a basket. E colocou no rio Nilo. And put him into the river Nile. E a filha de Faraó o encontrou.
And Pharaoh's sister found him. Por isso que ela colocou o nome dele de Moisés, que significa tirado das águas. Sorry, Pharaoh's daughter found him and gave him the name of Moses, as taken from the waters. Esse é o significado do nome Moisés. And that's the meaning behind the name Moses. E ele cresceu no palácio. And he was raised in the palace. Foi educado no palácio. Educated in the palace. Mas depois, já como homem adulto, and after he was a grown man, teve que fugir. He had to flee. Para não ser morto por Faraó. So that he would not be killed by Pharaoh. Porque Faraó mandou matá-lo. Because Pharaoh ordered his men to kill him. Porque ele estava interferindo naquilo que o rei não queria. Because he was interfering with what the king didn't want. Que era exatamente na escravidão dos hebreus, na escravidão dos judeus. Which was the slavery of the Jews. E ele então, para não morrer, fugiu. And so that he would not be killed, he ran away. E ele tinha 40 anos quando fugiu. And he was 40 years old when he ran away. E ele foi para o deserto. And he fled into the desert. E ele ficou no deserto por 40 anos. And he stayed in the desert for 40 years. Até que um dia Deus apareceu para ele em uma vamos colocar assim, uma árvore que estava queimando. And in one day, and then one day God appeared to him in a bush, or we could say a tree that was burning. E essa conhecemos por sarça essa árvore. Bush. We know it as a bush. This tree estava queimando, mas a árvore não se consumia. So it was burning, but the tree would not be consumed. E ele olhou uma vez. So he looked once. E viu que estava queimando. And he saw that it was burning. Daqui a, suponha, 30 minutos, ele olhou de novo e ainda estava queimando. And then let's say another 30 minutes went by and he looked again and it was still burning. Mas estava do mesmo jeito. But it was exactly the same. Ele olhou daqui, mais suponha, mais 15 minutos. And then suppose another 30 minutes went by and he looked again. E estava queimando ainda. And it was still burning. Mas nada tinha mudado. But nothing had changed. E ele ficou impressionado. And he was impressed. E ele resolveu se aproximar para ver. And he decided to draw near to see it better. E quando ele chegou mais perto, ele percebeu que era um fogo, mas um fogo diferente. And when he got closer, he realized it was a fire, but a different kind of fire. E ele então resolveu chegar mais perto. So he resolved that he would draw even closer. E Deus disse: "Pare aí." But God said, "Stop there." Tire as sandálias dos seus pés. Take off the sandals on your feet. Porque o lugar que você está é terra santa. Because the land where you are is holy land. Sabe onde ele estava? Do you know where he was? No monte de Deus. On the mountain of God. Ele estava no lugar que Deus o havia atraído. He was in the place where God had drew him to. Preste atenção nisso, queridos. Pay attention to this. Que ele estava fazendo? What were they doing? Ele estava pastoreando as ovelhas do sogro. He was being the shepherd of the sheep for his father-in-law. Estava trabalhando. He was working. Estava cuidando da vida dele. He was taking care of his life. Estava levando uma vida normal. He was having a normal life. Não estava nem preocupado nem com o Faraó. He wasn't even worried about Pharaoh. Não estava preocupado talvez com seus irmãos ou com os da sua própria nação. He probably wasn't worried with his brothers or other people from his own nation. Mas de alguma maneira Deus o atraiu para o monte. But in some way God attracted him to his mountain. Eu quero que você saiba que a primeira coisa que Deus faz com os chamados e escolhidos. I want you to know the first thing God does with those who are called and chosen. Deus os atrai para perto dele. God attracts them closer to him. Não, você não sabe como. You don't know how. Você está levando sua vida normal. You're just dealing with normal trabalhando, life, working, fazendo suas tarefas, just doing your daily tasks, estudando, studying, mas alguma coisa te atrai. But something attracts you. Alguma coisa te puxa. Something pulls you. Alguma coisa te leva. Something takes you. E de repente, quando você menos espera, onde você está? And then when you least expect it, where are you? Você está no monte de Deus. Está na presença de Deus. In the presence of God. E então Deus começa a se manifestar para você. So God begins manifesting himself to Deus you. Faz algo sobrenatural que te chama a atenção. God does something supernatural that draws your attention. É um brilho.
It's a light. É algo que brilha, mas não tem eletricidade ligado. Something that shines, but there's no electricity attached to it. É uma música que você escuta. It's a song that you hear. É algo que te atrai. It's something that attracts. Porque a presença de Deus é atrativa. Because the presence of God is attractive. A presença de Deus é maravilhosa. The presence of God is wonderful. Faz você se sentir bem. It makes you feel good. E não importa o que você estiver fazendo, Deus te chama a atenção. It doesn't matter what you're doing. God gets your attention. Mas é interessante que quando chegamos aqui agora no capítulo 3 e no capítulo 4, it's interesting when we get here to chapter 3 or chapter 4, quando Deus se manifesta a Moisés, when God manifests himself to Moses, começa a falar com Moisés, he starts speaking to Moses, Deus começa a falar com ele qual é o propósito que ele tem para a vida dele. God starts telling him what is his purpose for his life. É aí que as coisas parecem não se encaixar muito bem. And that's when things don't seem to fit together very well. É bom chegar a presença de Deus, não é verdade? It's good to be in the presence of God, right? É bom chegar perto do monte de Deus. It's good to be near the mountain of God. É bom estar num lugar agradável onde se louva a Deus, se adora a Deus, se fala no nome de Deus. It's nice to be in a pleasing place where the name of the Lord is spoken of. Cantamos. Where we sing. Tocamos. Where we play. Tudo parece maravilhoso. Everything seems wonderful. E às vezes dizemos, Deus, eu quero estar na sua presença para sempre. And sometimes we say, God, I want to be in your presence forever. E assim ficamos, de presença em presença. And likewise, that's how it is for us. Nós ficamos um fim de semana, 2, 3, 10, 20, 30. And it goes on and on, maybe for 20, 30 weekends, somente desfrutando da presença de Deus. Just enjoying the presence of God. Mas eu quero dizer para você, but I'd like to tell you, que Deus está se manifestando para você. That God is manifesting himself to you. Deus tem um propósito para a sua vida. God has a purpose for your life. Você está disposto a aceitar o propósito de Deus? Are you willing to accept the purpose of God? Amém ou não amém? Amen or no? Capítulo 4. Chapter 4. Deus já tinha falado com Moisés. God had already spoken to Moses. Qual era o propósito? What was his purpose? O propósito de Deus com Moisés, eu quero que você vá libertar o meu povo da escravidão do Egito. And God's purpose for Moses was to free his people from the slavery in Egypt. Deus disse, o clamor, o choro, a tristeza desse povo chegou até a minha presença. God said the cries and the sadness of these people have reached my presence. Moisés estava, o que nós podemos dizer, Moisés estava numa boa. We could say that Moses was living the good life. Tinha trabalho. He had work. Tinha tudo que precisava. He had everything he needed. Ele podia ter dito assim, o que, é que eu tenho a ver com isso, Senhor? He could have said, what do I have to do with this, Lord? Versículo 1 do capítulo 4. Verse 1 in chapter 4. De Êxodo. Of Exodus. Diz assim, então respondeu Moisés e disse, mas eis que não me crerão, nem ouvirão a minha voz, porque dirão, o Senhor não te apareceu. Then Moses answered and said, but suppose they will not believe me or listen to my voice. Suppose they say, the Lord has not appeared to you. E o Senhor disse-lhe, que é isso na tua mão? E ele disse, uma vara. So the Lord said to him, what is that in your hand? He said, a rod. E ele disse, lança na terra. E a lançou na terra e tornou-se em cobra, e Moisés fugia dela. And he said, cast it on the ground. So he cast it on the ground, and it became a serpent, and Moses fled from it. Então disse o Senhor a Moisés, estende a tua mão e pega-lhe pela cauda. E estendeu sua mão e pegou-lhe pela cauda, e tornou-se em vara na sua mão. Then the Lord said to Moses, reach out your hand and take it by the tail. And he reached out his hand and caught it, and it became a rod in his hand. Para que creiam que te apareceu o Senhor Deus dos teus pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. That they may believe that the Lord God of their fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has appeared to you. Então disse-lhe mais o Senhor, põe agora a tua mão no teu seio, e tirando-a, eis que a sua mão estava leprosa, branca como a neve. Furthermore, the Lord said to him, now put your hand in your bosom. And he put his hand in his bosom, and when he took it out, behold, his hand was leprous like snow. E disse, torna a pôr a tua mão no teu seio. E tornou a colocar a sua mão no seu seio. Depois tirou-a do seu seio. E eis que se tornara como a sua carne. And he said, put your hand in your bosom again.
So he put his hand in his bosom again and drew it out of his bosom, and behold, it was restored like his other flesh. E acontecerá que se eles não crerem nem ouvirem a voz do primeiro sinal, crerão a voz do derradeiro sinal. Then it will be, if they do not believe you, nor heed the message of the first sign, that they may believe the message of the latter sign. E se ainda acontecer, que ainda não crerem a estes dois sinais, nem ouvirem a tua voz, tomarás das águas do rio e as derramarás na terra, e as águas que tomarás do rio se tornarão em sangue sobre a terra seca. And it shall be, if they do not believe even these two signs, or listen to your voice, that you shall take water from the river and pour it into the dry land, the water which you take from the river will become blood on the dry land. Então disse Moisés ao Senhor: Ah, meu Senhor, eu não sou homem eloquente, nem de ontem, nem de anteontem, nem ainda desde que tens falado ao teu servo, porque sou pesado de boca e pesado de língua. Then Moses said to the Lord, O my Lord, I am not eloquent, neither before nor since you have spoken to your servant, but I am slow of speech and slow of tongue. Amém? Até aqui por enquanto. Just until here for now. Quem sou eu? Who am I? Quem é você? Who are you? Faça essa pergunta. Quem sou eu? Para você Ask mesmo. That question fazer... to yourself. Who am Não precisa I? Falar alto. Eu só quero que você pergunte para você mesmo. Quem sou eu? You don't have to say that out loud. Just within yourself, ask yourself, who am I? Às vezes um dos grandes problemas que nós enfrentamos é a nossa crise de identidade. Sometimes the biggest problem we have is our crisis of identity. Às vezes nós achamos que somos mais do que aquilo que realmente somos. Sometimes we think we are more than what we really are. Ou às vezes nós pensamos que somos tão pequenos e às vezes até somos um pouquinho mais. Or maybe sometimes we think, you know, we're so small, but we're actually greater than we are. O mais importante que nós temos que colocar no nosso mente, no nosso coração é what's most important for us to put in our minds and our hearts is que você é aquilo que Deus quer que você seja. That you are what God wants you to be. Você já nasceu com tudo aquilo que Deus precisa para cumprir o propósito dele na sua vida. You were already born with everything that you need for God to fulfill his purpose for you in your life. Você acredita nisso ou não? Do you believe that or not? Talvez muitos estejam assim, não sei, pastor. Perhaps many people are saying, I don't know, pastor. Ainda estou pensando. I'm still thinking about that. Você então está igual Moisés. Then you're just like Moses. Você sabia que o grande problema entre Deus e aquilo que ele quer fazer somos nós? You know, the greatest problem with God, between God and us is with between God, God and what way. He wants to do is us. Você sabia disso? Did you know that? Porque tudo aquilo que Deus preparou para nós fazermos, because everything God has prepared for us to do, tudo aquilo que é o propósito da nossa vida, everything that is his purpose in our life, a impressão que eu tenho, the impression that I have, é que Deus precisa convencer a gente primeiro. Is that God has to convince us first. Deus tem que insistir com a gente. God has to insist with us. Isso aconteceu aqui. And that's what happened here. Depois que Deus falou tudo no capítulo 3, after God said everything in chapter 3, ele fez promessas maravilhosas. He made wonderful promises. Deus falou aqui: eu sou o Deus dos teus pais. God said, I am the God of your fathers. Eu sou o Deus que vai fazer, eu sou o que sou. I am the God that will do these things. Am that I am. Ele viu, Moisés viu com seus próprios olhos o fogo que não consumia aquela árvore. With his own eyes, Moses saw that fire which wouldn't consume the tree. Aquilo por si só já era um milagre. And that could already be considered a miracle. Uma manifestação de Deus. A manifestation of God. Depois que Deus falou tudo, and after God said everything, Moisés diz assim: Ah, Senhor, eles não vão crer em mim, não. Moses said, Oh Lord, but they won't believe me. Ah, irmãos, é um problema sério que às vezes nós enfrentamos. It's a serious problem that we encounter a lot. O Espírito de Deus fala assim: ora por ele. The Spirit of God says, pray for that person. Ministra cura sobre ele. Minister healing on that person. Olha, eu quero que você ore por aquela pessoa. Look, I want you to pray for that person. O Espírito Santo fala assim: ele está passando isso, isso e isso. Está acontecendo isso agora. The Holy Spirit says they're going through this and this, and this is happening now. Qual é a primeira coisa que você faz e pensa? And what's the first thing that you say or think? Será que é o Espírito de Deus mesmo? Is that really the Spirit of God? Que negócio é esse? What sort of thing is this? Será que é verdade? Is that true? Isso é, acho que é minha imaginação. I just think that's my imagination. Irmãos, nós somos difíceis.
We really are difficult. Somos ou não somos difíceis? Are we, are we not difficult? Deus estava falando com ele. God was talking to him. E ele disse: eles não vão crer. And he said they won't believe. Como é que ele sabia que eles não iam crer? How did he know they wouldn't believe? Hã? Ele mesmo não acreditava. Because he himself didn't believe. Segundo ele, não queria ir. In other words, he didn't want to go. Senhor, me esquece. Lord, forget about me. Já sou um homem de 80 anos. I'm already a man that's 80 years old. Quem é que vai acreditar num velho como eu? Who's going to believe in an old man like me? Ainda mais eu que eu cresci no palácio. Especially me, I grew up in the palace. Fugi porque quis matar um homem lá, eu era carnal que só. I fled because I wanted to kill a man. I'm carnal. Quando eu falo carnal, carnal quer dizer assim, agindo na carne, tomando decisão, sabe assim mesmo, com raiva no velho homem. When I say carnal, I'm talking about just taking your actions in the flesh like the old man. Aí eu chego lá e digo assim que Deus me apareceu, eles não vão nem crer em mim. But now you want me to go and tell them that God appeared to me, they won't even believe me. Irmãos, que conversa dura que o Moisés teve com Deus. What a hard conversation Moses had with God. O Senhor falava uma coisa, ele falava outra. The Lord would say one thing, but Moses would say another. Ele lançou a vara, teve uma experiência com Deus naquele momento, a vara se tornou uma cobra. He threw down the rod and at that time it became a serpent. Ele teve aquela experiência. He had that experience. A experiência da mão que se tornou leprosa e foi curada na mesma hora. An experience where his hand became had leprosy but then it was healed at the same moment. Aí Deus, e aí, vai ou não vai? But then God said, so are you going or not? Senhor, tu sabe, eu sou uma pessoa de, eu não sei falar. Lord, you know, I'm a person, I don't know how to talk. Eu sou pesado de língua. I'm slow in tongue. Eu sou, em outras palavras, eu sou assim, eu não sei falar mansinho. In other words, you know, I don't really know how to talk calmly to anybody. Eu não sei falar com um jeitinho. I don't know, I don't have that special way to talk. Sabe, eu queria ser igual o irmão fulano. You know, I wanted to be like brother so-and-so. Irmão Arão. Brother Aaron. Eu queria ser igual a ele. I wanted to be like him. Manda ele. Send him. Ele sim é bom para falar. He's good for talking. Irmãos, Deus então vira para ele e diz assim: Moisés, presta atenção no versículo 12. So God turns to him and says, and we see it here in verse 12. Vai, pois agora eu serei com a tua boca e te ensinarei o que você tem que falar. Now therefore go, and I will be with your mouth and teach you what you shall say. Uma das grandes coisas que Deus faz com quando nós atendemos o chamado dele. One of the great things God does when we respond to his calling. Deus transforma a nossa língua, transforma a nossa boca. God transforms our tongue, our mouth. É ou não é verdade? Isn't that true? Quando nós vamos falar de Deus, Deus coloca as palavras certas na nossa boca. When we go to speak about God, God puts the right words into our mouth. Quantos aqui já tiveram uma experiência assim de falar de Jesus para alguém? How many people have had the experience to share Jesus with somebody? Muitas pessoas. Many people. Depois que você compartilhou aquilo tudo, o que é que você sente? And after you shared all of that, how do you feel? O que você sente? Vamos lá. Alegria. Joy. O que mais? What else? Hã? Cheio do Espírito. Full of the Spirit. Prazer, não é verdade? Pleasure, right? É ou não é verdade? Isn't that true? Aí depois você começa a pensar assim. And then you start to think. Como é que foi que eu falei tudo aquilo? How did I say all of that? É, realmente funciona. Yeah, it really works. Mas e na segunda experiência? What about the second time? Que o Espírito fala, vai e fala. Where the Spirit says, go and speak. E aí, o que você faz? And then what do you do? Fica com medo. Then you become afraid. E não fala. And you don't say anything. Queridos, nós somos chamados com um propósito para Deus. We are called with a purpose for God. E nós precisamos ouvir a voz de Deus. And we have to hear God's voice. E nós temos que parar de dar desculpas. We have to stop giving excuses. Ele, quando Deus falou isso, eu vou colocar as palavras na sua boca. Ele veio com outra coisa. And when God said, I will put the words into your mouth, he said something else. Ah, Senhor, envia,
Envia outro. He said, oh Lord, send somebody else. Deus então, do versículo 14, Deus já está irado com Moisés. So then by verse 14, the Lord is already angry with Moses. Você pensa que a paciência de Deus não tem limite? You think God's patience doesn't have a limit? A paciência de Deus tem limite, irmãos. God's patience does have a limit. Deus vai falando tranquilo e calmo, mas chega uma hora que ele fica irado. God talks calmly and everything, but there does come a time where he gets angry. Foi o que aconteceu aqui. That's what happened here. Queridos, é muito importante nós entendermos algumas coisas. It's very important for us to understand some things. Se Deus, quando Deus nos chama, when God calls us, ele nos capacita. He enables us. Ele nos equipa. He equips us. Ele nos dá tudo que precisamos. He gives us everything we need. Ele faz toda a provisão. He gives all the provision. E ele te enche com o Espírito dele. And he fills you with his spirit. Nós não podemos fazer nada na nossa força. We can't do anything in our strength. Você acha que Moisés poderia chegar lá e mandar Faraó libertar o povo? You think Moses could have gone there and told Pharaoh to just liberate não, the people? Não. No. Mas Deus, ele capacita você com seu espírito. But God enables you through his spirit, para que os milagres de Deus aconteçam. So that the miracles of God would happen. E quando os milagres de Deus começam a acontecer, and when God's miracles start happening, que acontece? What happens? O povo crê. People believe. Deus confirma que está com aquela pessoa. God confirms that he is with that person. Deus nunca vai mandar você. God will never send you. E desamparar você. But also cast you down. Você acha que Deus, você acha que Deus vai fazer isso? Do you think God will do that? Não. Quem somos nós? Who are we? 2 Coríntios 5:17. 2 Corinthians 5:17. O que, que diz 2 Coríntios 5:17, irmãos? What is 2 Coríntios 5:17 say? Que diz lá? What does it say? Se alguém está em Cristo, é o quê? Nova criatura. Então diga, eu sou nova criatura. Se você está em Cristo, diga, eu sou nova criatura. If anyone is in Christ, he is a new creation. Você é nova criatura? So you can say, I am a new creation. Então diga, eu sou nova criatura. Say, I am a new creation. Agora, qual a implicação de você ser uma nova criatura? So what is the implication of you being a new creation? Só para desfrutar a presença de Deus? Just to rejoice in the presence of God? As coisas velhas já passaram, tudo se fez novo. The old things have passed and all things have been made new. Tudo se fez novo. All things are new. Sua vida, your life, seu coração, your heart, sua mente, your mind, todo o seu ser. All of your being. E Paulo diz assim, e tudo isso provém de Deus. And Paul said, all these things come from God. Que ele nos reconciliou, Jesus nos reconciliou com o Pai. Because Jesus reconciled us to the Father. E ele nos deu o quê? Um ministério, versículo 18. Estou seguindo aí. And he gave us a ministry. Então esse é o propósito de Deus, você tem um ministério. So that's God's purpose for you. You have a ministry. Eu abro um parêntese para dizer, se você é um crente infeliz, so I open a parenthesis to say, if you're an unhappy believer, se você se sente vazio, if you feel empty, se você sente que a sua vida não faz sentido, if you feel like your life makes no sense, você não está cumprindo o seu ministério. Then you are not fulfilling your ministry. O que, que eu faço, pastor? So what do I do, pastor? Lute para que você descubra qual é o seu ministério. Fight so that you will discover what is your ministry. E lute pelo seu ministério. And fight for your ministry. Não deixe que os homens cortem você do seu ministério. Don't let people cut you out of your ministry. Pastor, mas isso acontece? But pastor, does that happen? E acontece muito. It happens and it happens a lot. Eu li um livro que o título, não sei como é o título em inglês. I read a book, I'm not sure how the title is in English. Mas em português o título é Por esta cruz te matarei. It's going to sound funny when I say this, but yeah, in Portuguese, it's The Cross. É assim, Por esta cruz te matarei. Oh, by this cross I will kill you. Ou seja, o título do livro quer dizer, por causa do evangelho, eu vou matar você. And what the title of the book is saying is, because of the gospel, I will kill you.
Esse livro é a história de um missionário chamado Bruce Walson. And this book is the story of a missionary named Bruce Walson. Esse um missionário era um homem, um cristão norte-americano. And this man was a missionary from North America. E ele, os seus pais não eram cristãos. But his parents were not Christian. Mas esse, quando ele ainda era um menino, ele se entregou para Jesus. But when he was still a boy, he gave his life to Jesus. E como foi que isso aconteceu? And how did that happen? Ele estava no seu quarto e ele teve um encontro com Jesus dentro do seu quarto. He was in his bedroom and he had an encounter with Jesus within his bedroom. E ele passou a ir para a igreja. And then he started going to church. Mas os seus pais não queriam que ele fosse para a igreja. But his parents did not want him to go to church. E ele, muitas vezes, ele voltou da igreja com frio, com neve, e teve que dormir do lado de fora porque os seus pais fechavam a porta. And many times he would return from church in the snow and it was cold, but he would have to sleep outside because his parents locked the door. Mas Deus deu a ele o desejo de ser um missionário. But God gave him a desire to be a missionary. Mas onde? But where? Deus deu a ele o desejo de ser missionário entre os índios na Colômbia. God gave him the desire to be a missionary amongst the Indians in Colombia. E os índios, esses específicos que Deus colocou no coração dele, and these Indians in specific that God had placed upon his heart, nunca haviam tido contato com homens brancos. Had never had any contact with white men. E alguns que tentaram ter contatos com estes índios, and those who had tried to contact these Indians, haviam simplesmente sido comidos por ele, they had por been, eles. They had been eaten by them. Eles eram canibais. They were cannibals. E esse rapaz, então, foi e procurou uma agência missionária. So this man went and found a missionary agent. Procurou uma agência e a agência não o recebeu. He found an agency, but the agency would not receive him. Não, você não pode ser missionário. They said, no, you cannot be a missionary. Procurou outra agência. Não, você não pode ser missionário. Find another agency, but they said, no, you can't be a missionary. Procurou outra? Não, você não pode ser missionário. And he went to another agency, but they said, no, you can't be a missionary. E não houve uma agência que o aceitasse como missionário. There wasn't a single agency that accepted him as a missionary. Mas ele sentiu o chamado de Deus no seu coração. But he felt God's calling in his heart. E ele resolveu ir por conta própria e sozinho. So he decided to go on his own will and by himself. Já era adulto. He was already an adult. Viajou para a Colômbia, não sabia falar nem espanhol. He went to Colombia, he didn't even speak any Spanish. E foi. And he went. Esse livro é tremendo. Eu recomendo que você leia se você encontrar. This book is incredible. I recommend you to read it. Yeah? Okay. For this cross I will kill you. For this cross I will kill you. Resultado, irmãos, que esse homem por várias vezes quase morreu. In summary, this man almost died a lot of times. Mas ele alcançou o seu objetivo. But he attained his goal. Ele conseguiu contato com essa tribo de índio. He was able to reach these Indians. E ele conseguiu ganhá-los para Jesus Cristo. And he was able to win them over for Jesus Christ. A história é tremenda. The story is incredible. Eu não sei se esse homem ainda vive. I don't know if this man's still alive. Mas até alguns anos, 10 anos, 15 anos atrás, ele estava bem velho, ainda vivia. But about 10 years ago, he was still an elder man and was still alive. Eu li uma frase hoje que tocou muito meu coração. I read a phrase today that really touched my heart. Quando Deus coloca um sonho no seu coração, when God places a heart in, a dream into your heart, e quando esse sonho realmente vale a se esse sonho realmente valer a pena e todos os sonhos de Deus valem a pena, and if this dream is really worth it and all of God's dreams are really worth it, se levantarão muitos obstáculos e muitas pessoas contra este sonho. Then there will be many obstacles and many people that will come against that dream. Quem você é? Who are you? 2 Coríntios 5. 2 Corinthians 5. Sou nova criatura. I'm a new creature. Tenho um ministério. I have a ministry. Qual é o seu ministério? What is your ministry? Estão comigo aí, 2 Coríntios 5. Are you with me here in 2 18 Corinthians agora? 5, verse 18. Qual é o seu ministério? What is your ministry?
Meu ministério é o ministério da reconciliação. My ministry is a ministry of reconciliation. Em outras palavras, ministério de apartar a briga. In other words, it's a ministry of separar. Of separating fights. Fácil, né? That's easy, right? Agora, versículo 20. O que que você é? And now verse 20. O que que eu sou? Versículo 20. Somos o quê? We are embaixadores de quem? Ambassadors of who? De Cristo. Somos embaixadores da parte de Cristo, como se Deus por nós rogasse. We are ambassadors of Christ, as though God were pleading through us. Quando então eu sou chamado por Deus? So whenever I am called by God. Deus tem um ministério para a minha vida. God has a ministry for my life. Esse ministério completa a minha vida. This ministry fulfills my life. Acontecerão muitas coisas que tentarão me afastar deste ministério. Many things will happen to try to pull me away from this ministry. Mas mesmo que eu tente fugir, but even if I try to flee, Deus me atrairá para o seu monte. God will attract me to his mountain. Para a sua presença. Into his presence. Falará comigo. He will speak to me. Entregará a missão nas minhas mãos. He will give a mission into my hands. Mas eu preciso parar de dar desculpas. But I have to stop giving excuses. Não existe desculpas para nós. There are no excuses for us. Temos que cumprir nosso ministério. We have to fulfill our ministry. E quando cumprimos nosso ministério, and when we fulfill our ministry, isso completará o nosso coração. This will complete our heart. Abre a sua Bíblia em Efésios capítulo 2, versículo 6. In your Bible to Ephesians chapter 2, quem verse 6. Eu sou? Quem eu sou? Who am I? Quem é você? Who are you? Pergunte para a pessoa que está ao seu lado, você está em Cristo? Ask the person next to you, are you in Christ? Pergunta. Ask them. Qual é a resposta? What's the answer? Diga sim, eu estou em Cristo. Se você está em Cristo, diga sim, eu estou em Cristo. If you are in Christ, then say yes, I am in Christ. Não é em crise, viu? É em Cristo. It's not in crisis, it's in Christ. Você está em crise? If you're in a crisis, Cristo pode te tirar da crise. Christ can take you out of that crisis. As maiores crises da nossa vida, the greatest crises of our life, é quando não sabemos qual é o propósito da nossa vida. Is when we don't know the purpose of our life. A crise financeira passa, the financial crisis will pass, e às vezes você pode estar financeiramente bem. Sometimes you might be well off financially. Mas se você não souber qual é o seu ministério, but if you don't know your ministry, qual é o seu chamado, your calling, você pode entrar numa crise existencial. And you could have an existential crisis. Qual é o propósito da minha vida? What is my life's purpose? Quem eu sou? Who am I? Por que que estou na igreja? Why am I in church? Porque Deus te atraiu para este lugar. Because God drew you to this place. Mas Deus te atraiu para o monte, para a presença dele, só para ficar ali adorando a sarça? But did God call you into his presence just to worship? Just to worship the bush? Não. No. Moisés podia ficar ali, construir uma capela em volta da sarça. Moses could have stayed there. He could have built a building around the burning bush. Fazia ali forrar um tapete de lã de ovelha. He could have made a carpet there out of wool. E ficar adorando aquela sarça. And just praising that bush. Chamar a família e dizer, olha, Deus se manifestou aqui nessa sarça. Saying, look, God manifested himself here. Oh, mas que legal. How wonderful. Ainda posso lembrar de como eu sentia a sua presença. And still remember how I felt his presence. Tem muitos crentes que vivem assim, né? There are many believers that live that way, right? Eu ainda me lembro de quando Deus se manifestava. I still remember when God manifested himself. Cada vigília é uma melhor do que a outra. Every watchful night was better than the other. Nossa, e Deus falava. And God would speak. E era uma maravilha. It was wonderful. E o pastor pregava. And the pastor would preach. Ah, eu sentia a presença de Deus. Oh, I felt the presence of God. E hoje? But what about today? É, faz muito tempo que eu não sinto isso. Yeah, it's been a long time since I felt that. O templo está aqui. The temple is here. A igreja. The church. Os instrumentos. The instruments. Mas o Espírito não está mais. But the Spirit is no longer here. Não, Deus quer que você
siga a presença dele. No, God wants you to go after his presence. Mas a garantia da sua presença, but the guarantee of his presence, é para aqueles que entram no propósito de Deus. Are for those that enter God's purposes. O que você prefere, sentir a presença de Deus todo domingo ou todo dia? You prefer to feel God's presence every Sunday or every day? Todo dia é melhor, não é verdade? Every day is better, right? Quando nós estamos no propósito de Deus, sentimos sua presença todo dia. When we walk in God's purpose, we feel his presence every day. Eu levanto de manhã. I get up in the morning. Bom dia, Senhor. Good morning, Lord. Tudo bem por aí? Is everything good around here? Ah, joia. Everything's good. Obrigado por ter falado comigo essa noite, Senhor. Thank you for having spoken to me tonight. Mas você não estava dormindo? But weren't you sleeping? Mas Deus fala com você. Se você estiver dormindo, não tem problema para Deus. God can still speak to you even when you're sleeping. It's not a problem for God. É. Mas sabe que o diabo tenta roubar você da presença de Deus? You know, the devil tries to steal you from the presence of e God. Na vida de muitos crentes ele consegue. And in many believers' lives, he is able to. Efésios 2, versículo 6. Ephesians 2, verse 6. Diz assim: e nos ressuscitou, isto é, Jesus nos ressuscitou juntamente com quem? Com ele mesmo. E nos fez assentar, onde? Nos lugares celestiais. Preste atenção, não é isso? Em Cristo Jesus. Talking about Christ, it says, raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Então, o que Jesus fez conosco? So what did Jesus do with us? Nos ressuscitou com ele. He raised us up with him. Que mais que foi que ele fez? And what else onde did que he ele do? Nos onde que ele nos fez assentar, irmãos? Where did he make us sit? Ou você não crê nessa palavra? Or do you not believe this word? Nós estamos ou não estamos assentados nas regiões celestiais? Are we or are we not seated in the heavenly places? Sim ou não? Yes or no? Você crê ou não crê? Do you believe that or not? Para que é isso? Who is this for? Só para você ficar se orgulhando de você mesmo, estou sentado nos lugares celestiais. Just so you can be full of pride and say I'm seated in heavenly places. Tá vendo como eu sou? See how I am? Olha. Nossa, que maravilha. Oh, how wonderful. Não. Para mostrar, irmãos, olha o versículo 7. Para mostrar nos séculos vindouros as abundantes riquezas da sua graça pela sua benignidade para conosco. No, in verse 7 it says that in the ages to come he might show his exceeding riches of his grace and his kindness toward us in Christ Jesus. E como, irmãos? Como que isso vai acontecer? And how will this happen? Como que a graça de Deus, as riquezas de Deus, how podem will, ser mostradas? How will the grace of God and the riches of God be demonstrated, be shown? Como? How? Através de nós. Through us. Através daquilo que fazemos. Through what we do. Que falamos. What we say. Aquilo que desenvolvemos para Deus. Whatever we carry out for God. A Bíblia diz que nós somos, temos que ser como astros no mundo. The Bible says that we should be like pilgrims in this world. Você crê nisso? You believe that? É, tipo, como o sol, astros, a lua, estrelas. Wrong word, sorry. Like we should be like stars in this world. Temos que estar numa posição que todas as pessoas vejam. We should be in a position where everybody can see us. Mas eu tenho que tentar aparecer? Should be like the light in this world. Não. Jesus disse assim: assim resplandeçam a vossa luz diante dos homens. The Bible said, so let, Jesus said, so let your light so shine before men. Para quê? Para que vejam as vossas boas obras. And for what? So that they would see your good works. E façam o quê? And do what? E glorifiquem a vosso Pai que estás nos céus. Glorify your Father in heaven. Sabe quando Jesus falou isso, disse, não pode, você não pode esconder uma luz debaixo de uma cama. You know, when Jesus said this, he said you cannot hide a lamp under a bed. Mas tem que estar no lugar alto. But it has to be in a high tem place. Que iluminar. It has to shine. O nosso ministério tem tudo a ver com dar glórias a Deus. Our ministry has everything to do with giving glory to God. Se Moisés não tivesse obedecido a Deus, if Moses had not obeyed God, e nós sabemos que ele obedeceu, porque aí ele foi
And we know that he obeyed him because he did go. Deus usou ele para tirar o povo hebreu de lá do Egito. And God used him to free the people from Egypt. E até hoje se fala nisso. And until today they still talk about this. Até hoje sabemos que Deus abriu o Mar Vermelho. Even today we know God parted the Red Sea. É ou não é verdade? Isn't that true? Deus fez tantos milagres. God did so many miracles. O nome dele é glorificado até hoje por causa desses milagres. His name is glorified even today because of these miracles. Se você não crê que Deus fez tudo isso, basta olhar a nação de Israel hoje. If you don't believe God did all of these things, then just look at the nation of Israel today. Nação de Israel existe. The nation of Israel exists. Porque Deus é poderoso. Because God is powerful. E preserva o seu povo. And preserves his people. E guarda o seu povo. And guards his people. E Israel é uma das nações mais poderosas deste mundo. Israel is one of the most powerful nations in this world. É ou não é? Isn't that true? Quantas vezes já tentaram destruir Israel? How many times have they tried to destroy Israel? Conseguiram? Were they able to? E sempre tem alguém tentando destruir Israel. And there's always somebody trying to destroy Israel. Por quê? Why? Porque é o povo de Deus. Because it's the people of God. Porque através desse povo Deus é glorificado. Because it's through these people that God is glorified. Você sabia que aqueles que recebem Jesus fazem parte do Israel espiritual de Deus? You know, those who serve Jesus are partakers of this spiritual reality. Por último, você pode estar pensando assim, mas quem sou eu? And you could be thinking, but who am I? Ah, eu não sou nem o Moisés. I'm not Moses. Deus não pode me usar. God can't use me. Eu tenho um passado sujo. I have a dirty past. Sabe, eu não tenho qualidades. You know, I don't have the right qualities. Abra sua Bíblia aí em 1 Coríntios 1. Open your Bible to 1 Corinthians 1. Versículo 26. Verse 26. Quem somos nós, irmãos? Who are we? Embaixadores de Deus. Ambassadors of God. Nova criatura. A new creation. Quem somos nós, irmãos? Who are we? Em Cristo estamos assentados nas regiões celestes. In Christ we are seated in heavenly places. Ah, abriu a sua Bíblia em 1 Coríntios, capítulo 1, 26. Your Bible open to 1 Corinthians 1, 26. O que que diz esse texto? What does this verse say? Porque vede, irmãos, a vossa vocação, que não são muitos os sábios segundo a carne, nem muitos os poderosos, nem muitos os nobres, que são chamados por Deus, obviamente, ok? For you see your calling, brethren, that not many wise according to the flesh, not many mighty, not many noble are called. Mas Deus, e Deus escolheu, versículo 20, 27, mas Deus escolheu o quê? As coisas loucas deste mundo para quê? Para confundir as sábias, e Deus escolheu as coisas fracas deste mundo para confundir as fortes. Versículo 28 também. Verse 27, but God has chosen the foolish things of the world to put to shame the wise, and God has chosen the weak things of the world to put to shame the things which are mighty. E Deus escolheu as coisas vis deste mundo, as desprezíveis e as que não são, para quê? Para aniquilar as que são. And the base things of the world and the things which are despised God has chosen, and the things which are not, to bring to nothing the things that are. Para que nenhuma carne se glorie perante ele. That no flesh should glory in his presence. Então esse texto está dizendo o quê? Que não, Deus não chamou muita gente que é muito sábio. This verse is saying that God has not called a lot of wise people. Segundo a sabedoria deste mundo. According to the wisdom in this world. Mas Deus tem prazer em pegar o simples. But God takes pleasure in getting the simple-minded. Aquele que é humilde. The one who is humble. Mesmo que seja uma pessoa sábia e educada neste mundo, even if it's a person of wisdom or educated in this world, mas é importante que esteja nesse processo de humildade. But it's important that they're in this process of humility. Para ser usado por Deus. To be used by God. Porque a glória tem que ser de Deus. Because the glory
needs to be God's. Amém, queridos? Amen. E Deus escolheu as coisas fracas. And God chose the weak things. Se você se acha fraco, if you think you're weak, se você se acha que sem capacidade, if you think you're not capable, você está no ponto de Deus usar a sua vida. Then you're at the right place for God to use you. Porque Deus é quem pode te levantar. Because God is the one who can raise you. Deus é quem vai usar a sua vida. God will use your life. Ele te chama. He calls you. Ele é quem faz. And he does the work. E Salmo 100. Quantos conhecem o Salmo 100? Abra sua Bíblia no Salmo 100. And how many of you know Psalm 100? Open your Bibles to Esse Psalm é o último 100. Texto e aí terminamos. The last text and then we'll end. Salmo 100. Psalm 100. De celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. It says, rejoice, celebrate the Lord in joy, all of the people of the earth. Diz o versículo 2, sabei que o Senhor é Deus. Verse 2, serve the Lord with gladness. Versículo 3, perdão. Sorry, verse 3. O que diz o versículo 3? Sabei que o Senhor é Deus. Know that the Lord, he is God. E o que foi que ele fez? And what did he do? Foi ele quem nos fez o quê? Povo dele. Povo seu. Povo dele mesmo. Who has made us, his own people. Quem foi que nos fez povo dele? So who made us his people? Quem foi que atraiu Moisés? Lugar. Who attracted Moses to that place? Quem foi que chamou Moisés? Who called Moses? Quem foi que capacitou Moisés? And who made Moses capable? Quem foi que libertou o povo de Israel da mão do Egito? Who freed the people of Israel from, foi Deus. From the hands of the Egyptians. It was God. Pois todos nós somos chamados. And we're all called. Você foi chamado. You were called. Se você não fosse chamado, você não estaria aqui nessa noite. If you had not been called, you would not be here. Deus tonight. Te atraiu para este lugar. God attracted you to this place. Deus está atraindo as pessoas dele para perto dele. God is attracting his people closer to him. Está falando com essas pessoas. He's speaking to these people. Está chamando essas pessoas. He is calling these people. Deus quer satisfazer o seu coração God wants to satisfy your heart através do propósito que ele tem para a sua vida. Through the purpose he has for your Vamos life. Ficar em pé. Let's stand up, please. Pai, nós oramos agora. Father, we pray now. Oh Deus, sabemos que somos chamados por Ti. God, we know that we are called by you. Pai, não deixa ninguém aqui ficar caminhando sem direção. Father, don't allow anyone here to walk without direction. Ou simplesmente ficar fazendo da tua presença um ritual vazio. Or to just make of your presence an empty ritual. Mas nós queremos cumprir o propósito que tens para nós. But we want to fulfill the purpose you have for us. Não deixa o diabo mentir para as pessoas. Don't let the devil lie to people. Mas se ele mentir, não deixa as pessoas acreditarem em suas mentiras. But if he lies, don't allow people to believe his lies. Porque nós somos povo teu. Because we are your people. Nós somos chamados por ti. We have been called by you. Nós somos teus embaixadores. We are your ambassadors. Nós estamos assentados nas regiões celestes. We are seated in heavenly places. Para poder fazer coisas to be able to do things que vão engrandecer o teu nome. That will make your name great. Que vão te trazer alegria. And that will bring you joy. E dessa maneira, assim, vamos estar completos também. And in this same way we will also be complete. Muito obrigado, Pai. Thank you very much. Ajuda-nos. Help us. Tira de nós toda a dureza do coração. Remove the hardness of our hearts. Aquilo que tenta ser desculpa para que não façamos o que tu queres. Anything we try to make an excuse so that we wouldn't do what you want us to. E nos dá essa força. And give us this strength. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Amém. Amen. Amém. Antes de nós encerrarmos, tem alguém aqui que quer entregar sua vida para Jesus, que ainda não tenha feito isso publicamente, que é muito importante. And before we end, if there's anyone here that would like to give their life to Jesus that hasn't already done this publicly. Jesus disse que aquele que me confessar diante dos homens, eu, Jesus disse, o confessarei diante do meu Pai. Jesus said, he who confesses me before others, before men, I will also confess before my Father in heaven. Isso é muito simples. This is very easy. Só levantar a mão junto comigo. Just raise your hand with me. Deus te abençoe, querido. God bless you. Alguém mais? Deus te abençoe, James. Anybody else? Deus te abençoe, Léo. Se você ainda não fez isso, if you have already not done this, faça isso agora. Quando você confessa publicamente, o diabo é envergonhado. If you have not done this, you can do this now. And when you confess this publicly, the devil is ashamed. Ele perde o poder sobre a sua vida. He loses his power over your life.
Quero orar com você que levantou a sua mão. Like to pray for you that raised your hand. Igreja, vamos orar. Church, vamos orar. Let us pray. Você que levantou a sua mão, repita comigo. If you raised your hand, repeat after me. Diga, Senhor Jesus. Say, Lord Jesus. Toda a igreja repita, por favor. All of the church, please repeat this. Senhor Jesus. Lord Jesus. Eu te recebo. I receive you. Como meu Senhor. As my Lord. Como meu Salvador. As my Savior. Entra na minha vida. Enter my life. Transforma o meu coração. Transform my heart. Me ajuda a caminhar na tua presença. Help me walk in your presence. Perdoa os meus pecados. Forgive my sins. Escreve o meu nome no livro da vida. Write my name in the book of life. Eu quero estar contigo. I want to be with you. Eu quero cumprir o propósito. I want to fulfill my purpose. Que tu tens para minha vida. That you have for my life. Abraça-me, Senhor. Embrace me, Lord. Eu amo a ti. I love you. Eu te quero. I want you. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Olá para você que ficou até agora assistindo o nosso culto. Para mim, para nós, para a nova geração, foi um prazer. Nós nos sentimos muito honrados com a tua presença. Não importa onde você esteja, não importa que país você esteja, o que mais importa é que você tenha escutado e tenha entendido a palavra de Deus e que você possa aplicar a palavra de Deus para a sua vida. Um grande prazer realmente. Nós queremos abençoar tua vida, mas também queremos ser abençoados por você. Lembre-se de pedir a Deus, de orar a Deus pela nossa igreja, para que esse ministério cresça. Ore por nós para que as pessoas que ainda não têm uma igreja perto, ou não tem de alguma maneira, por algum outro motivo, a mesma oportunidade que nós temos de vir a uma igreja, eles possam ter também. É muito importante, eu quero que você entenda, a sua presença na igreja, é a sua comunhão com o corpo de Cristo. Mas nós estamos providenciando isso, essa transmissão, para que você possa ter a oportunidade de ouvir a palavra, de ser edificado, de ser abençoado. Muito obrigado e que Deus abençoe a tua vida.